Então, meninas, hoje eu vim fazer a finalização. Bom, meninas, hoje eu vim fazer a mesma finalização, só que eu vou secar ele no secador, não vou deixar ele secar naturalmente. Então vai ser o mesmo processo, só vai mudar o jeito da secagem. Aí eu vou gravar secando pra vocês. E o jeito que eu vou fazer no cabelo vai ser o mesmo que eu fiz no primeiro vídeo, vai ser enrolando com o dedo. Então, bora começar. Vamos separar nosso cabelo todos em mecha e enrolar com o dedo. Tem meninas que não gostam do cabelo enrolado com o dedo, então pode fazer a finalização que você prefere. Eu vou adiantar o vídeo para poder acabar mais rápido. Cabelo de outra forma, quase igual, só vai mudar umas coisinhas. Assim, eu dividi ele aqui, tipo, eu pego ele da sobrancelha e faço assim, entendeu? Aí, dessa parte pra baixo, eu vou coisar ele só com pente, eu vou passar o pente e vou ficar amassando. Aqui eu já vou dar mais umas enroladas pra poder ficar mais, aqueles cachos mais bonitos, porque meu cabelo não é completamente cacheado, que nem a daquelas garotas, que é bem cacheadão. Não. Então, eu vou fazer assim, ó. Eu já passei um pouco de creme, aí eu penteei. Aí essas mechas que ficaram separadas, vou pegar mais um pouco de creme e vou vir amassando ele de cima pra baixo. E dando umas amassadas no cabelo. Escuro, mas eu tive que vir gravar aqui por causa da tomada do secador. Deu probleminha, aí eu tive que vir gravar aqui. Aí eu vou